Thank you ensinando aí. Opa, já começou o teste aí. Estamos ensinando aí Podcast Ferraz em Foco. né, Nossa 15 edição. Boa noite, nosso amigo Edilson Chaves. Boa noite, galera. Salve, salve, obrigado. Primeiramente, agradecer a Deus por estarmos aqui mais uma vez, né? Tá certo. Obrigado, meu parceiro. E hoje temos um convidado, Gustavinho. Salve Ferraz. Seja bem-vindo, Gustavinho. Deus abençoe sua vida. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. É isso aí. Vamos que vamos. Fica à vontade. Pastor Edilson, boa noite. boa noite. Eu já me sinto em casa aqui, né? Tá, ah, que energia positiva. Boa noite, galera, que me assiste nesse momento. É o pessoal que está assistindo aí. Está chegando bastante gente aqui, bastante amigos, bastante munícipes aqui, já entrando, acessando a live. E vamos bater um papo aí, né? Tá certo. Graças a Deus. Deus abençoe o nosso dia, a dia de hoje. E que a Possa ter um sucesso. Né? É isso aí, galera. Deixa de só, deixa só agradecer vontade, Gustavo, a presença vontade. aqui que eu estou acompanhado com o meu braço direito, aqui o Pelezinho está aqui do lado. Obrigado Pelé pela é seu irmão, é, é da Mas família. Gêmeos, hein? É. <laughs> Quando faltar eu tenho o Pelezinho que ele. Obrigado Pelé pela pela presença. Aí. É, agradecer a presença aqui já o pessoal que está chegando, Maria Lucimária, Maria Lucimária, é, Shirley Oliveira, Jefter, grande parceiro, grande abraço irmão. Daniel Nunes, está salvado o Daniel. Meu grande amigo Neilton Pires, neguinho da Vila. E é isso aí, galera. Vamos iniciar. Passou você, iniciou, iniciou. Deixa eu só o fazer uma observação. Na última entrevista, nós tivemos uma entrevista com o doutor Rafa. Né? E algumas pessoas nos criticou dizendo: ah, mas você passou mel. Não estou aqui para passar mel, nem estou aqui para ofender ninguém. Nós veio aqui para fazer uma entrevista e dar oportunidade para aqueles que muitas vezes não têm voz e quando tem voz tem que pagar caro então entende que em alguns lugares tem que pagar muito caro para ter voz e aqui nós damos voz para a população então todos aqueles que vierem serão bem recebidos a prefeita vai vir vai ser tratada da mesma maneira a ful ferreirinha que vai vir amanhã gustavo aqui com muita educação também porque não vamos ofender ninguém tá bom Sim. vamos lá até porque esse programa não está aqui para denegrir ninguém né o gustavo né pastor isso. A gente está aqui para mostrar o trabalho para falar com o que é a vida da pessoa se a pessoa realmente vive a cidade falar um pouco dos projetos E é isso aí galera Fica o recado o pessoal do mal aí né querendo desconstruir mesmo estando no mesmo grupo querendo desconstruir isso aí é muito, muito chato muito feio né mano né? mas vamos que vamos vamos lá Gustavinho Salve Ferraz Gustavinho eu já sei da história né mas muita gente que está em casa muita gente muita gente está em casa não sabe né de onde surgiu o Gustavinho o Salve Ferraz? Conta um pouco da sua história. A gente vai se aprofundando, a gente vai fazer umas perguntas legais. O pessoal também pode fazer as perguntas. E a gente vai começar frio para esquentando no final. É, eu só vou pedir para o Camacho dar uma aumentada no geral, olha, antes né? ali Isso, uma aumentadinha. pessoal, isso. Pode aumentar mais um pouquinho. Pode ir lá. Estamos a primeira vez testando o programa aí. Bom, mais uma vez, boa noite. Boa noite pessoal que está chegando. Mandar um abraço pro meu bebê aqui, Ciro Oliveira, também assistindo aqui. O Jep Rabelo, o Neilton, Daniel, entre outras pessoas que estão entrando, daqui a pouco a gente vai é, falando, né? É, o Gustavinho Salve Ferraz, Edilson, como a história que você já conhece, né? É, o pessoal está falando que estou sem boneco, Neilton. Bonito, né, Neil? Gustavinho Salve Ferraz, é, filho da dona Delfina e o Rinaldo, né? é Eu cresci e nasci aqui em Ferraz de Vasconcelos, né? Nasci no Jardim São João, onde minha mãe mora até hoje. Vim para o centro de Ferraz. Com 11, 12 anos de idade, e ali comecei a minha vida, ali no centro. É, sempre morei com a minha tia, né? Minha tia hoje se encontra no céu, com Deus, né? Já peço proteção em todos os lugares que eu vou, para Deus, né? E a torcida para ela, para ela abençoar, porque ela sempre, as palavras da minha tia sempre me levou adiante. E eu cresci em frente é, à Câmara Municipal de Ferrari de Vasconcelos, onde criei grandes amigos, conheci grandes pessoas. Me ajudaram bastante nessa, nessa infância, né? E eu cresci em frente à Câmara Municipal de Ferraz de Vasconcelos. Na verdade, meu nome é Anderson, né? Muitas pessoas sabem hoje, porque o Facebook forçou até a gente colocar o nome, né? É, é, derrubaram diversos Facebook meu é, na outra eleição. Acho que eu perdi uns quatro devido ao nome, né? Tinha que é, confirmar a identidade e eu não conseguia confirmar porque, de fato, meu nome é Anderson. Mas o Google veio lá de trás, né? Uma briga de pai e mãe. Né? Minha mãe, eu acho que gostaria que o meu nome me chamasse Gustavo e o meu pai colocou Anderson. E ela ficava me chamando de Gu. De Gu, de Gu, de Gu, até porque é mais fácil, né? Sim. Vem cá, Gu, vem cá, meu filho, vem cá, Gu. Aí Gu. Aí, através disso, né? é, através do meio artístico, virei MC há né? uns 13 anos atrás e comecei a cantar. E aí eu teria que escolher o nome naquela época. E aí eu ficava em dúvida. MC Gustavo, MC Gutavino, Gutavino ou Gustavinho? Aí, né, Ouvi vi os amigos, parceiros ali, o Pelezinho é da, dessa época também, ele lembra disso. Aí ficou Gustavinho. E aí ficou. o Gustavinho veio, MC, é Gustavinho, é MC Gustavinho, MC Gustavinho Ibiriba é o um nome artístico, né? E aí, a, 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 através do funk, criamos a página, na verdade, não, não era nem esse intuito. A página Salve Ferraz foi criada de fato para trazer a informação da cidade, levar adiante as informações e também né, é divulgar as nossas músicas Tanto as minhas, como o Biriba Quanto os MCs da cidade A gente só conseguia estourar aqui dentro da cidade Estourar, o termo de estourar, gente É explodir no sucesso Aqui dentro de Ferraz, graças a Deus Naquela época, a gente era muito conhecido Pelos jovens, mas a gente não conseguia Sair daqui, parece que tinha uma coisa Que travava o nosso pé aqui Que a gente só rodava Ferraz Sim. Só Ferraz. Graças a Deus cantei em diversos cantos né, da cidade. E disso lembra disso na época musical. época grau. a cultura funcionava bem aqui na cidade. Funcionava né? bastante. Para mim foi uma das melhores épocas que a cultura teve aqui na cidade. Se e eu me errado, sinto me falar. não. E eu me sinto até orgulhoso né, de ter essa, essa oportunidade na época de ter cantado em diversas festas, diversos locais da cidade. É claro que eu corria muito atrás. Sempre fui né, bem respeitoso, bem articulado com as pessoas e conseguiria fazer esse contato. E através disso eu colocava as pessoas também. E aí, a Salve Ferraz foi se tornando uma página é, com mais seriedade? Não que ela não tinha, mas hum. que a gente fez a página para ouvir as pessoas, claro, mas foi se tornando mais efetiva, né? No ramo da denúncia, da informação, da Você notícia. Você não esperava a proporção que ela, que ela tomou, né? Não, não. Nesse sentido, não. E aí, eu tinha que pôr na balança. Como eu já vinha da política, através de lá de trás olhando o carro em frente à Câmara, eu aprendi muito a gostar da, da política. E Sim. através disso, eu coloquei na balança Peraí, o funk e a política não dá certo Não porque o funk é ruim Porque as letras começaram a agredir muito Tanto agredir as mulheres né, Nas palavras Quanto também fazer apologia ao crime Esse é o motivo que você deu a parada E aí funk. o motivo eu tinha que pôr na balança ou eu, ou, ou eu continuava com o serviço da página Que é um serviço sério Que ajuda muitas pessoas Ou eu ficava no funk Porque Sim. tinha essa contraversão A pessoa falava, mas você canta funk mas não é porque eu canto funk que eu sou a pessoa do mal. Na verdade é um preconceito, né? É um preconceito que as pessoas têm. E aí, pensando muito bem, larguei um sonho e Deus colocou outro no, no caminho, né? colocou outro à frente. E graças a Deus vem esse trabalho já de nove anos a Salve Ferraz. Né? Vem crescendo muito é, todos os dias. E estamos aí já, chegando ao todo aproximadamente 300 mil pessoas em tanto, todas as nossas plataformas, é, ajuntando tudo. E aí estamos aí desse trabalho aí para a população de Ferraz E a página hoje, hoje a página trabalha com denúncia. Sim. Né? Então é uma página política ela. Ou não é uma página política, é só é mais divulgação de comércio. Ou você acha que a página é política? Cara, eu eu assim, eu prezo muito para que seja uma página de tudo. Eu acho que a política é importante qualquer que seja o aspecto. Na música tem que ter política. Se você não for um bom articulador dentro da música, você não consegue um, um, um grande espaço. Um grande espaço que eu falo é espaço com empresários, com artistas, com pessoas que têm nome, porque às vezes não é o dinheiro, é o contato. É o contato. E se você não tiver essa política dentro da música, você não vai para frente. Se você não tiver uma política boa dentro da sua empresa para você fazer o seu trabalho e crescer na empresa, você não vai para frente. Se você não tiver uma relação boa com os amigos e uma boa política de convivência com os seus amigos, você não vai para frente. Então, a, a página, ela é 90% política, que a gente precisa Sim. articular. Eu não gosto muito de colocar é, histórias políticas, porque as pessoas querem saber também o que acontece na cidade. cidade. O nosso forte, na verdade, é o quê? É a denúncia, a notícia e, através disso, a política. Porque é tudo um conjunto. Né? Então, eu, eu tento fugir o máximo de ficar falando só de política. Porque as pessoas... É, é saturado, não, né? Não, não quer, a pessoa quer saber o que acontece. Se foi reformado, se foi arrumado, mas não que saber de história de política. Respeitando todos os parceiros que, que fazem o trabalho, tá? É, a gente vê a TV Ativo, vê também, deixa eu ver, vocês também estão fazendo um Sim. trabalho maravilhoso é, em relação à política. O Jairzinho da TV Cenário, meu amigo também, faz um trabalho muito bom, mas eu tento é, ir para o outro lado, né? que é o lado da denúncia e, do, e, e tudo que acontece na cidade. Mas tudo isso é relacionado à política. Tá certo. É isso aí, Gustavinho. É... Vamos, vamos entrar no, no campo político. O Gustavinho falou um pouco do, do trabalho dele, né? Gustavinho, e esse desejo, essa vontade de vir candidato? Tem uma expressão de voto top, que eu acho que, por ser a primeira vez, sem recurso nenhum, que a gente sabe que aqui nossa, na nossa cidade, a pessoa, para ser bem votada, infelizmente, não tem que ter trabalho, tem que ter o, o dia, né? Como a gente fala, né? E essa vontade de chegar na política, como que está hoje? Fala um pouco. Edilson, eu, eu costumo dizer que a candidatura do Gustavinho Salve Ferraz é um, já é uma realidade. Sem ser a eleição, já é uma realidade. Porque a gente já faz um trabalho prestativo à população. A gente vai na rua, escuta os moradores, traz a denúncia, resolve a denúncia. Quando não resolve, a gente cobra. Quando não cobra, é, a gente. Sabe? A gente faz um trabalho já voltado à população. Ou seja, já somos chamados de vereadores sem mandato na rua. Mas é um trabalho que vem do coração, um trabalho que vem lá de trás, onde eu disse que eu olhava a carro em frente a uma câmera e as pessoas me ajudavam. Não é um trabalho forçado, né? Não é um trabalho forçado. Até porque se eu fosse viver desse trabalho, tirando os anúncios dos comércios que me ajudam, eu não vivia. Até porque eu preciso andar, eu preciso né, se movimentar. É e, assim, o trabalho da página já é um vereador sem mandato. E eu me sinto muito feliz de fazer isso. E mais feliz ainda do que as pessoas. Porque quando a pessoa te manda a denúncia, é uma sensação que ela confia no seu trabalho e ela confia que você vai resolver. Quanto mais denúncia eu recebo, eu fico mais feliz. A demanda é grande. É. Consigo atender todo mundo? Não. Se os que estão lá dentro não conseguem, eu aqui Imagina. fora. Né? Sem a Mas eu costumo dizer que o pouco que a gente faz né, é o muito para as pessoas que não estão acontecendo nada para elas. Porque muita gente espera lá, no, lá, lá na ponta. Espera uma resolução de uma situação, Edilson, e não chega. Não chega nem se vai ou se não vai resolver. As pessoas de Ferraz são muito carentes, com o que eu digo, de respostas. Que às vezes não precisa resolver, mas ela quer uma resposta. Quer uma expectativa daquilo que está acontecendo. E isso em Ferraz, há muitos, muitos anos, a gente vê que tem uma decadência muito grande em relação a isso. Então, assim, sinto essa pré-candidatura a vereador novamente. Na primeira, você sabe, você participou com a gente do grupo, Sim. ajudou muito também. Sou grato pra caramba a você. Sim, Esses 548 votos que tivemos, você sabe, foi um trabalho árduo, trabalho prestativo, um trabalho corpo a corpo. Quantas vezes, vezes saímos pra rua sem, sem dinheiro nem pra comer, cara? Não é nem a água. <laughs> sabe o que é? Você tem um olhar no bolso, seu companheiro ter dois e falar: meu, vamos no bom prato. Vamos almoçar no bom prato, nós vai lá ouvir o morador, e muitas das vezes, quando iríamos escutar o morador, e até hoje é, o morador acaba te crucificando. Como se você tivesse mandato, se você fosse igual aos outros. Não que todo mundo seja igual. Mas eu acho que o pouco que a gente faz para aquelas pessoas que estão lá na ponta já é muito gratificante para elas. Porque a gente dá voz às pessoas. E eu estou contente, estou confiante. Sim. E além disso, eu conheço né, os problemas da cidade, a cidade, estou uma expectativa mil disso. Legal. E, e o seguinte, hoje o Xandão falou uma coisa, falando em rede social, em, no trabalho que você faz, esse tipo de denúncia, o Xandão falou uma coisa que eu fiquei pensando muito. Ele falou lá no grupo, Gustavinho. Por isso que eu falo que tem algumas coisas que, que dá para a gente colher dali. O Xandão falou uma coisa referente ao, aos vídeos. Os vídeos dão mais resultado do que você ir lá no protocolo. E isso é verdade. Porque toda vez eu observei isso e você faz uma denúncia dá dois dias três dias os caras vai lá vai lá e arruma então quer dizer tem uma força a denúncia do vídeo a denúncia da página né cara eu vi isso hoje e eu fiquei Xand... pensando cara eu eu coloquei isso na cabeça é verdade não funciona o protocolo o Xandão, ele, ele é muito inteligente vou dar um abraço pro Xandão. em relação ao vídeo protocolo eu tenho nove anos de trabalho eu nunca protocolei nada na prefeitura para resolver e quantos foram resolvidos? Não, eu nunca protocolei nada. Você assim, é através dos vídeos. Controlei e através do protocolo. Protocolo, pastor Idio, isso é papel. Quantos vereadores fazem indicação todos os dias? É, tem gente que se orgulha de É muita ter número indicação. De... Eu sou o vereador que tem o mais número de indicação na Câmara. Esse é o orgulho para ele E gente. aí, você já ouviu aquela frase? Você de casa que tá assistindo, o povo unido jamais será vencido. Juntos somos mais fortes. Mas por quê? Porque quando você vai lá e filma... A gente está tá expondo a situação. A gente está alarmando e divulgando o que está acontecendo. E a cidade, e toda, a tá cidade toda fica sabendo: nossa, você viu lá na Salve Ferraz? Nossa, o buraco abriu mais. Nossa, olha, faltando iluminação. Nossa, você viu os matos do cemitério do Cambiri? Nossa, você viu o que está acontecendo na cidade? E aí uma vai falando para outra. E acaba envergonhando, envergonhando pessoas que têm autoridade de fazer o trabalho e infelizmente não fizeram. Por exemplo. O caso dos vereadores. Você entendeu? E aí posso, a gente consegue. Lugar, né? sim E aí a gente consegue. E aí a gente consegue chegar naquelas pessoas que não sabiam dessa realidade da cidade. E aí essa pessoa tem contato com um vereador. o vereador tem contato com a prefeita, alguém tem contato com a prefeita, com o secretário, e essa denúncia vai chegar em alguém. E se não resolver, vai ficar feio, porque 20, 30 mil pessoas. Eu vou tra trazer um exemplo agora. Semana passada, final de semana passada, sábado e domingo, tirei sábado e domingo para fazer algumas reportagens na rua. Eu estive na Vila Santa Margarida, nenhuma viela lá que dava medo, que dava não, que dá medo. Muito mato, né, falta de iluminação. E aí eu estive lá ouvindo moradores. A maioria das pessoas que estavam lá, gente, pessoas de mais idade. Senhoras de 70, 72 anos a senhora que mora do lado. Aí a Dona Lúcia também tem 68 anos são pessoas que não tem aonde buscar né, esse, esse efetivo para resolver o problema dela e a internet ajudou muito. quando a gente expõe um problema que a gente mostra o um resultado isso não é bom para mim isso é bom para a prefeitura porque é talvez eles não sabiam que tinha um problema ali e através de nós conseguiu saber, através do morador que via para a gente, então esse trabalho é muito importante de comunicação a prefeita sabe todos os problemas que tem na cidade? tem no tudo estado. né então, a gente expõe esse problema, é melhor. Quem era para fazer isso? 17 vendedores. Né? Talvez fizeram a cobrança. Não resolveu. A demanda grande é. Mas quando a mídia cai em cima, irmão, só não resolve se o, se o prefeito, o, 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 as pessoas, autoridades da cidade, seja qual for, for corajoso. Porque, uhum. é, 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 às vezes, eu brinco, né? Eu não pago nem internet, que o meu é plano. Então, para uhum. mim, lá de novo. Tá tem. certo. Tem. Gustavinho, você. E muitas vezes é reconhecido como. É, eu derrubei um o negócio <laughs> de <novo. risos> Fica tranquilo. Calma, ver. O Pavio tá nervoso hoje. Não, não, tô nervoso. Não, <laughs> não tô, velho. Não, né. é, então vamos lá. Você muitas vezes é visto como um vereador, né, sem o mandato Sim. e sem a remuneração também, né? Porque na verdade não tem a remuneração que um vereador tem. Nenhuma. É, e aí por não ter esse, esse mandato, esse valor. É, como você lidar com as cobranças porque eu vejo diariamente pessoas pagando Gustavinho filho. Gustavinho não posso porque Gustavinho não cobra o ah, Gustavinho tá no colo da prefeita como você lidar com essas cobranças né é muito fácil lidar com esse tipo de cobrança Estou respeitando a todos os comentários as pessoas que acha assim gente cada comentário cada compartilhamento cada ação de reação das pessoas ao nosso trabalho é muito importante viu nenhum comentário lá no nosso trabalho é apagado ou é boicotado? Boi, fala? É muito Vou fácil tentar. responder essa pergunta. Essas pessoas que falam isso é só em época de eleição. Quando passa, todo mundo some, até essas pessoas. E essas pessoas que fazem essas críticas quando chega a eleição são pessoas mandadas por candidatos, gente. São pessoas mandadas por pessoas que vão sair candidato e sabe que o trabalho da Salva Casa anda certo e anda muito bem. E aí, quando chega a eleição, começa a colocar defeito nas coisas. Ah, o Gustavinho não vai mais lá. Nossa, tá, com a, tá sentado no colo da prefeita. Ah, se vendeu. É isso que eles agem, é desse jeito. E eu vou falar um negócio para vocês aí de casa, a todos que me assistem com muito respeito, Edilson Pastor. Eu não tenho medo, não. Sabe por quê? São várias eleições. São algumas eleições, várias não, algumas que já passaram, e eu passei por isso. É a pressão que os pré-candidatos, que não gostam do trabalho ou querem atrapalhar, colocam nessas pessoas, que Deus abençoe a vida delas, para denigrir e tentar. Diminuir o nosso trabalho. Mas essas pessoas têm prazo de. de como que fala? Tem o, o. Prazo de validade, é isso? Tem prazo de validade. Sim, Elas são criadas e têm prazo de validade. Quando passar a eleição, acabou essas conversas. Ah, o cara não tá fazendo mais reportagem. E a pessoa que mais fala é a que não acompanha o trabalho. E a pessoa que, que acompanha, se a gente falar, ó, o que foi postado hoje? só vai falar. E muitas dessas pessoas que já chegaram em mim e me falaram isso, eu falei, oh, mas peraí, você acompanha o trabalho, cara? não sabe. <laughs> Qual foi a última denúncia que foi postada? Então, eu vou deixar um recado muito muito aberto aqui. As pessoas, eu acho que todos os comentários, seja positivo, é importante, seja retratativo para que mude a situação, né? é, críticas construtivas, pastor. Essas pessoas que fazem isso não me assusta em nada não. Até porque o trabalho que eu faço é voluntário, né? Não é uma obrigação, é o coração. Faz porque a gente gosta, a gente faz pelo coração. E é claro que a gente quer fazer muito mais por isso. Mas quem fala, pode continuar falando. Não tem problema, não. É bom, né, ter essa diversidade. Não dá para agradar todo mundo. Deus agradou a todos. Mas é isso aí. Dá engajamento, né? Dá engajamento, é. <laughs> isso aí. Tá certo. É, eu falo muito isso, porque nós vemos muito isso, né? E também uma das coisas que me chamou a atenção, e eu não sei se você sente a liberdade de falar, é o, é o tanto de fake é, usuários, fake, né? Fala aí, seus usuários. Páginas fake atacando também, não só o mas ataca muito. E o que acontece? Você vê que sempre antes, política é o que mais aparece. Parece que os fake ficam escondidos três anos, né? Não chega. Né? O, bom, o bom disso é que esses três anos que eles ficam desaparecidos, esses três anos a gente vai ganhando mais força. Quando eles vêm, não tem força. Porque a gente é um trabalho de verdade. A gente a está gente aqui para ajudar as pessoas, para ajudar a mudar a realidade daquela pessoa que está precisando de alguma coisa ali no seu bairro. Aquela pessoa que está com um problema que não tem onde correr, vai contar com a, com a gente para a gente ajudar. A gente está aqui fora de política, a gente está aqui todos os dias. É eu trabalho só com isso, pastor Eu saio, eu levanto da minha casa, é mensagem toda hora de pessoas reivindicando. Tavinho, posta lá, vamos ajudar. Muitas coisas que a gente resolve, não posta. A gente posta sim. Casos que abrigam né? uma grande quantidade de pessoas, coisas pessoais, chega muito a gente não mexe com muita coisa que as pessoas. Então, o importante para nós é resolver pro coletivo. Coisas sim. pessoais, não tem como, gente. Não dá. Então, assim, é é o trabalho que a gente realiza, tá certo. Você, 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 o que me lembrou agora, Gustavinho, foi uma vez que você fez a postagem do uma, uma moça, de uma jovem que tinha desaparecido. É até bom, acho, falar nesse tempo. Sim, ponto sim, aí, claro. Porque tem gente que manda muita. Mano, muita coisa que não tem nada a ver. Ia falar porcaria, mas já falei. Pronto. Muita porcaria, né, mano? Que não dá. É, teve, teve essa treta aí, né, que você postou e a menina comentou. Fala um, pro, um pouco pra nós de como foi isso aí. Porque hoje eu acho que você filtra bastante, né? Olha, essa questão do desaparecimento virou até questão de brincadeira na cidade, né? Virou um meme, né? De tange já, dizendo que, gente, desaparecimento de pessoas é uma coisa muito preocupante. Quando a gente divulga uma pessoa desaparecida, a gente causa um grande impacto na sociedade. Porque o mundo hoje não está fácil. Você sai de casa, pastor, você não sabe se volta. Você sai de casa, você dá um beijo, você tem os seus dois filhos, você dá uns beijos nos seus filhos, não sabe se vai voltar. Você dá um tchau para sua mãe, não sabe se volta. E aí, quando desaparece alguém, a gente né, lida com uma seriedade muito grande. Que estava virando brincadeira mesmo. E as próprias pessoas que estavam que, que acompanham o nosso trabalho, sabem disso porque começou a virar meme, cara. Era questão de você postar um desaparecimento de um jovem e ter comentários lá ofensivos. e a molecada, os jovens, né, as pessoas estavam levando na brincadeira. Na é verdade. Pessoa, ah, Gustavinho, meu, meu filho desapareceu. Ah, mas moça, é, ele moleque, foi pra tá bom, onde? Mas... Qual que é o histórico dele? Porque a gente busca todo esse histórico. É... Como que ele é? Ele é uma pessoa estudiosa, é de é, balada, ele é de sair, tá zoinho, ele é... tem muito amigo, ele já dormiu fora? Ah, Gustavinho, ele sai às vezes, mas é, ele não avisa. Não, tudo bem, ele não, então ele desapareceu ou ele não apareceu para dar um, um, uma informação aí? Não, desapareceu, aí você posta. Dentro de duas horas a pessoa aparece. Aonde que tava? Ah, aí, Gustavinho, não divulga não, mas ele estava na namorada... Ele não avisou, o celular descarregou. Certo, seria divulgar, né? Não, e ainda bem que ele estava na namorado. E os caras que é casado desaparecem. <laughs> é? E aí é uma situação muito complicada, gente. Desaparecimento é uma coisa muito séria. É uma situação muito séria que tem que lidar com muita cautela. Já teve casos que a Salve Ferraz divulgou, infelizmente a pessoa apareceu morta. Imagina como fica as pessoas em casa. Porque tem, tem, todo mundo tem filho, todo mundo tem parente, cara. Sai, às vezes, no aviso. E aí, nós, como canal de comunicação, a gente também fica né, chateado quando acontece Sim. uma coisa dessa. E não foi só uma vez que aconteceu. Foram mais de cinco vezes que divulgamos uma pessoa e depois a pessoa Então, agora, a gente tem um regimento na página. Só vai divulgar pessoas desaparecidas, com exceção a pessoas que têm deficiências, que têm algum tipo é, de transtorno. De transtorno né? Uma pessoa idosa. Aí a pessoa não precisa... É, apresentar o boletim de ocorrência, esperar 48 horas e botar todas as características da. Hum. Senão, não vai ser divulgado. É. Ah, Gustavinho, mas ele saiu. É... Ah, nossa, ele saiu ontem. Não pode divulgar se acontecer alguma coisa. Se acontecer alguma coisa, moça, desculpa. Está aqui para ajudar, mas tem regras a seguir. Não fui eu que explica a pessoa. O então, que acontece Tem um prazo, isso, não tem? Tem um prazo, 78 horas delegacia. Aí, e... Então, por que não vai anunciar antes? Não, né? não dá. E aí eu tive que acabar com essa brincadeira, né? Pensando bem em equipe, é, a gente teve que. Então basta. Tava virando meme já. Não. Sumiu desaparece nessa. Teve uma vez, olha que história. Olha que história interessante, Pelé. Olha que história interessante. Lá na Vila São Paulo, o André, o André o André Trambique. Eu vou falar meu amigo, o André. Aí ele chegou e me falou: Gustavinho, mano. Ô, mano, preciso de um favor seu, velho. O que foi, irmão? Ô, mano. Quero ver se as pessoas gostam de mim mesmo. Assim? É, mano. Fala que eu desapareci lá, vou ficar subindo cinco dias. Vamos ver se muita gente vai, vai divulgar meu desaparecimento. <laughs> eu falei, mano, isso é engraçado, hein, velho. Ô, Gustavo, Mas é... Teve uma complicado. postagem onde eu dei muita risada. Teve uma moça que desapareceu, uma jovenzinha. Foi o pai que falou, posta aí que ela sumiu, sim, tá? Sim, sim, sim. Aí a menina comentou embaixo, hoje! Você me mandou embora e falou que eu gente, desapareci. É, na verdade, até foi... fugiu do, do, do. Você fez a pergunta, até fugiu. É, essa menina mesmo, é uma filha de um cabeleireiro, né? Não vou citar o nome, mas. Menina jovem e tal. E parece que brigou com o pai. Brigou com o pai, o pai mandou ela embora. E ela foi para casa de uma amiga. Aí o pai pediu pra. Des... Eu acho que se arrependeu, né? Da briga, tal, o teor da briga. Falou, divulga aí, Gustavinho, que ela desapareceu. Aí a menina foi no O Pai, eu não sumi, não. Você me mandou embora. Tô aqui na casa da avó. Não, e isso nós, nós já tá falando: que é uma postagem que já tinha mais de 40 mil pessoas alcançada. E aí a menina foi lá, parecia brincadeira negócio. o negócio. Pior que a notícia ruim corre mais do que a boa. Quando você divulga que achou, é poucos curtido e E agora, sumiu. Mas você sabe porque a notícia boa só alegra as pessoas que gostam de você realmente. A ruim é. parece espalha rápido. Por isso que eu sou a favor. De sumir e aparecer tem que falar onde estava. Porque a gente fica preocupado, a gente tem que quer falar, saber, né? Mas é umas coisas absurdas. Se falar, vai, vai dar engajamento. Né? Então, por isso, <laughs> Se falar, vai dar engajamento. Isso é bom demais. E tem que tomar muito cuidado também, uma questão importante, se é adolescente, a gente tem o estatuto da criança e do adolescente. Tem muitas coisas que acaba. De repente alguém faz um comentário ofensivo. Eu costumo dizer que cada pessoa que comenta, que tem o seu ato, ela é responsável por ele. Então tem muitos comentários ofensivos, pastor. Muitos. O Edilson deve Sim, ler você também. Nós já vimos. Eu já. não vou falar aqui, mas Quando coloca, é uns comentários ofensivos. É. E as figurinhas é engraçada. Galera. Mas é ofensivo. É isso aí. Gustavinho, a gente vai fazer algumas perguntas aqui que o pessoal está pedindo. Aqui. Isso, eu vou até pedir para que você que mandou sua pergunta, foque aí, principalmente se for do, do Grupo Ferraz, foque, já tem bastante que eles costumam cobrar, manda direto no privado do Edilson aí para fazer essas perguntas, para não passar nenhuma... Pra depois não ser cobrado Pode, fazer, pode, iniciar, um pode iniciar Gustavinho é, Vou fazer a do Neguinho aqui, tá? Neguinho da Vila ele, ele fala assim, Edilson, pergunta pro Gustavo Se ele já definiu Se vem candidato Com a prefeita Priscila Gambale Ou com o Dr Rafu Sabemos que falta poucos dias Para definir os partidos Fala Neguinho, boa noite Neguinho Neguinho para a gente ser candidato, neguinho, na verdade, a gente precisa de um partido. O partido que vai apoiar e as diretrizes que ele segue. Eu estou no PDT e continuo lá. Onde o partido ir, né? eu estou no partido, eu tenho que seguir as diretrizes do partido. Se o partido for apoiar a Priscila Gambale, se eu estou no partido, eu tenho que automaticamente ir, e é claro que eu vou. Se o partido for para o lado B, se for isso também, eu tenho que ir. Então, assim, essa questão de apoiar o prefeito é o partido que decide. Eu estou no PDT e continuo lá. Se o partido for para o lado da Priscila, estou junto. Vou para o lado B também, estou junto. Mas em relação a isso não tem problema nenhum. Eu preciso pensar, neguinho, né, o partido, como você é candidato e outros também precisa, é na contagem para ver se cabe e tenha a disponibilidade de você disputar uma eleição com chance de ganhar dentro do partido. Isso que nós precisamos discutir. É, então, assim, o partido que decide aí qual é o prefeito que vai. Aonde eu estiver, é, eu estou no PDT, mas é onde o partido for, estou junto, viu, neguinho Certo. Sim, tem bastante gente elogiando. Eu vou fazer um comentário se já prepara a pergunta. Marcel Batista Barbosa, parabéns, Gustavinho, pelo trabalho e um forte abraço. Deixa eu mandar um beijo pro Buda aqui, que eu sempre esqueço dele ele. Buda, tamo junto, espera amanhã lá, hein? <laughs> tem uma... Pode fazer tem a pergunta. uma pergunta aqui do, do Renato. Grande Renato do São Jesus. Renato, Renato. <laughs> Renato, é Renato é Cabelo. Renato, gente boa, dormir amarrado, melhor ainda, não oferece perigo nenhum, velho. <laughs> ele perguntou, é, Edilson, pergunta se ele vai assumir esse ano e, e já é suplente. Essa é uma delas, mas tem outra pergunta. Perguntou se você vai assumir. Vai assumir esse ano. Renato, uma, uma pergunta muito importante, que me deixa feliz nesse dia de hoje. Recebi um comunicado. Na Câmara câmara municipal de Ferrari de Vasconcelos, a disponibilidade de estar assumindo por 15 dias né, é, de vereador suplente. 15 dias, então, estarei amanhã, às 9 horas da manhã, tomando posse desses que eu Estou muito contente com isso, né, graças às pessoas que acreditam em nosso trabalho e que confiam. É, a partir de amanhã, a gente já começa a seguir os nossos é, deveres né, e cumprir a nossa obrigação lá dos 15 dias. E, e cobrar o direito da população Então amanhã estaremos lá Na Câmara Municipal né? Recebi a notificação hoje, amanhã estarei lá E vamos que vamos Tá certo, eu vou aproveitar e falar sobre Essa... você vai tomar posse, né? Amanhã Como tá o coração, né? Se mexeu com a sua semana Porque, queira ou não, ficamos alegres também Porque é uma coisa que nós sonhamos, né? Como tá? Rapaz, eu vou falar pra você, cara Eu tô realizando o sonho da minha tia porque ela sempre falava que eu era vereador. Teve, teve uma vez que eu acordei pela manhã, eu estava escutando um áudio de uma munícipe pedindo uma ajuda em um bairro. E aí ela ouviu minha tia, minha tia Maria, né, que hoje não está entre nós. Ela ouviu esse áudio e falou: "Vai lá, filho, você resolve, você é vereador". Eu falava: "Tia, eu sou vereador. Mas o que, que você faz com esse negócio aí?". Eu falei: "Não, eu ajudo as pessoas, mas eu não". Ah, mas você faz tudo isso e não é vereador? Você não trabalha na prefeitura? Não, tia. Então, assim, cara, é uma alegria muito grande, né? É uma história muito é, bonita. posso nem de falar, eu até comentei no podcast com o Jair, porque a gente acostuma a ver tantas pessoas falando, né, de uma história triste, que é a gente acaba é, também se motivando, né? Então, assim, eu tô muito contente, cara, eu acho que experiência não é porque o trabalho eu já faço, é a experiência, na verdade, é subir na tribuna lá, que eu, eu me lembro de subir na tribuna quando eu tinha 12 anos de idade, eu pedi, né, que eu tava, olhava meus carros lá em frente à Câmara, assistia bastante a sessão, e eu pedi pro presidente, na época, deixar eu entrar na Câmara, e isso foi Muito pequeno, eu nem alcançava. Então é uma alegria imensa, né, estar lá amanhã, pela primeira vez oficialmente, né? É, e, e eu tenho uma relação de vida com a Câmara Municipal, por conta de, de toda essa história. Tô feliz, cara. Tô feliz mesmo. Dá uma mexida com a cabeça, porque a gente não acredita, né? É verdade. A gente vem de lá de baixo, sabe, cara? E vai construindo... É, amigos, as pessoas, a família. Enfim, cara, é, é uma alegria muito grande, né? É uma alegria muito grande. Mas, é, em tanto de população, já faço isso todos os dias, então vai ser um dia comum, agora com o direito é, é, constituído aí, por 15 dias, sendo vereador suplente. Tá certo. Vereador, né? Porque suplente, gente, suprente é, é um cara que está é, cobrindo uma pessoa. É igual, vamos lá, um jogador de futebol tem um titular tem um reserva. O titular se machuca. Reserva Nossa. vai entrar. Então, assim, mas ele é jogador do mesmo jeito. Ele só tá cobrindo ali o cara que se machucou, mas ele é jogador. Então, o suplente de vereador, ele é vereador durante os 15 dias. Toda a é, legitimidade que o vereador tem, né, é, durante todo o mandato, esses 15 dias, eu também, o vereador suplente vai ter. E pode ainda se misturar, porque o cara é o dono do mandato, é o dono do mandato. Sim, mas depois. ele vai ter que... toda essa verdade, né? Depois que acabar esses 15 dias. Você continua sendo vereador, né? Já tá ah, sim, volta, sim, né? sim, sim. Depois de acabar os 15 dias, eu volto para a minha realidade: ser vereador de novo e não, continuar não. vereador não e vereador ver... sempre. Tem, tem outra pergunta muito interessante. Em 2020, é, não, não, não chegou a usar a página, né? E o Renato perguntou: Edilson, pergunta para ele se esse ano ele vai usar a página para a sua candidatura. Cara, na verdade, é, o Edilson lembra disso, foi uma escolha nossa, né? Até foi mais minha, porque o, o grupo regalou o olho, né? Falou, mano, você é louco, você não vai fazer isso. Aí expliquei o motivo, todo mundo entendeu na época, o Edilson lembra. Mas, essa vez, Edilson, o que acontece? O trabalho, é, a gente demonstrou mais que tem um representante no trabalho. E não tem como o trabalho andar sozinho sem uma pessoa ali representando, sem as pessoas representando mas tem a pessoa que administra tudo isso. E a gente conseguiu consolidar o Salve Ferraz com o Gustavinho Salve Ferraz. Então, quando fala Salve Ferraz, Gustavinho Salve Ferraz, é a mesma coisa. E todo o trabalho realizado é feito através do nosso trabalho. Então, não tem como. Eu seria, desta vez, eu seria, como que eu posso te dizer? Eu, eu, eu estaria acovardando o nosso trabalho. Porque sempre quando a gente precisa, a gente tem que consultar alguns parceiros, igual está aqui. Meu amigo, quero mandar um abraço, meu amigo irmão, vereador Osni Pasquarelli. Osni, se cuida, viu? Se cuida aí, meu irmão. Osni, a gente entra bastante em contato com ele, pede articulações. Falou, Osni, ajuda a gente aí nessa demanda. É? Então, eu seria, assim, covarde de, não usar. de não, usar, não usar o trabalho. É fazer o trabalho aumentar muito mais e com legitimidade. Porque quando o trabalho tem o um vereador, é um trabalho com legitimidade, é um é trabalho verdade. que você já não é um favor, é obrigação. E se Você tem obrigação, você tem que cobrar de quem tem obrigação de servir, de servir uhum. a população. Então eu acho, eu acho o máximo, né? Tudo isso e acredito que o, o trabalho foi construído é, todos esses, esses últimos quatro anos que passou, justamente para a gente acrescentar o trabalho e melhorar aquilo que a gente precisa que é um vereador. O Ivan Rocha aqui também gostaria algumas perguntas. O Ivan Rocha falou: Boa sorte, Gustavinho. Espero que você não seja um vereador, que você seja um vereador ativo, dentro desses que não seja mais um vereador calado. Ele está dizendo que a Câmara a de Vasconcelos é muito calado. Você acha que você vai nesse sentido, você vai revolucionar a Câmara, vai fazer seu trabalho, vai mostrar para o que você foi que você está lá, né? Oi, Pode Ivan. Vir. Eu vou eu vou dizer uma coisa para você. Quero mandar uma boa noite para você, obrigado pela pergunta. Ô Ivan, se eu aqui fora não estou calado, lá dentro eu não vou continuar calado não, cara. É, o calado que eu falo não é ser, é, como que eu posso dizer, querer o ruim da cidade, é querer o bem. É querer que as coisas aconteçam, que o buraco seja é, ali feito tapa-buraco, que a iluminação esteja para diminuir o índice de roubo, da bandidagem, para que as pessoas transitem à noite para vir e ir da escola, do trabalho, com segurança. Cobrar o que acontece na cidade não é ser covarde e ser contra o governo. É você fazer críticas construtivas. Eu nunca saí da minha casa para ligar o celular, igual já vi outros, outros candidatos aí que já assumiram, graças a Deus. Para sair aparece. de casa para ficar falando de vida pessoal de ninguém ou ficar citando o nome de ninguém. Você nunca vai ver isso. Tudo que eu cobro é, é, com, é, é, é com credibilidade. Tudo que eu falo é com responsabilidade. Até se não tiver responsabilidade, tem as consequências. Então, Ivan, é difícil, cara. E se eu sou uma pessoa... Muito muito louca, no sentido que eu falo, uma pessoa que briga pelo seu direito. Tudo eu acredito, naquilo que eu acredito, eu vou atrás. Então, eu acho muito difícil eu entrar lá, ver coisa acontecendo na rua e ficar quieto. Eu acho que eu vou explorar muito isso, muito bem isso, esses 15 dias com legitimidade de cobrança, eu vou conseguir resolver coisas que eu esperava, vai ou não vai. E aí, comigo tem que resolver. Para complementar tá, só essa, essa sua fala, Gustavo. A gente temos um comentário que para mim é uma verdade, que você, não estando na cadeira, você resolver mais coisas através da página do que os criadores você entrar lá, você não conseguir resolver, você resolve na página. Você ficar nessa balança, Para que lado você vai? Cara, eu costumo dizer assim, quando você tá... Se você... É, continua no lugar, você está sendo maltratado e continua, ou você não está se entendendo, ou você é bobo. Porque se eu estou no lugar que todo mundo está falando, todo mundo escuta e eu falo, todo mundo vira as costas, se eu continuar lá é porque eu não tenho vergonha. Então, assim, eu costumo dizer assim: vou, vou estar lá, vou cobrar. Se não resolver, eu cobro de novo. Mas eu não vou tirar o chapéu, não. Não tem como tirar o chapéu. A gente quer resolver o que está acontecendo ali na sociedade, é que o munícipe. Seja feliz com a situação, porque resolvendo não vai agradar eu. Eu não moro lá, talvez. Quem mora lá são as pessoas ali, por isso que eu digo: todas as nossas denúncias hum. tem que ter morador para falar. Não tem mais aquela, não, Edilson. Ah, fala aí. Não, você. Pera aí, senhora. A senhora mora aqui? Mora onde? Qual você rua? Tem que falar. Aqui na rua São José, igual? A, a senhora vai ter que reunir tem os também. moradores aí e falar, senão eu não vou. Então, assim, se eu estou lá, se eu estou no espaço onde não estou sendo, Bem-vindo e eu continuar, porque eu não tenho vergonha na cara. E lá fora tem pessoas me cobrando. Se eu não resolver, o errado vai ser eu. É então, verdade. o errado eu não vou continuar cobrando e o errado vai ser quem está resolvendo. Não é eu. Então, mesmo aquelas pessoas que não votaram em você, elas vão te cobrar. por isso Com te... certeza. Por com isso certeza. que eu te fiz essa pergunta. E a gente sabe, como a gente falou no começo, vou repetir: tem muitas coisas lá, Pelé, que chega lá já é barrado. Você não vai poder fazer. Só que se você estiver na rua, estiver na sua página, você vai sentar a madeira e os caras vai resolver. Vai ser com essa mesma força que você vai brigar lá dentro. Sim, com certeza. Você briga fora? Na verdade, a gente já está montando todo o parâmetro para isso. Passar o Ferraz continuar independente ela e o vereador, né? Deus abençoe o povo que achar de, de querer, né, Futuramente o vereador atender as demandas da página, mas o trabalho tem que continuar. Não tem como eu, eu é que nem uma ONG. Você é presidente da ONG, você manda na ONG. Nós temos autoridade. Você tem, você tem autoridade. Mas você tem uma legião de pessoas ali para você ouvir. Você tem o vice-presidente, você tem o conselheiro. A ideia, você tem. a ideia não é só sua, né? Exatamente. É, um conjunto, é um grupo. E aí, se você falar o A lá e todo mundo gostar do A, as pessoas vão te olhar e vão falar: presidente, eu Foi me errado. retiro. não está me ouvindo? Então, a ONG é a mesma coisa da página. Não Sim. tem como eu fazer: ah, o Gustavinho vai sumir. Eu estou aqui no sumir até hoje, eu vou sumir para onde? Se os meus amigos estão aqui meus familiares estão aqui, eu nasci aqui, as pessoas que eu gosto estão aqui, eu vou para onde? Eu vou para o, como chama, para o deserto? Vou ficar sozinho lá para não ouvir ninguém? Não é possível. Pelo contrário, eu quero resolver, eu quero melhorar, eu quero, é, porque é legal você sair na rua, a pessoa fala, pô, meu, acontece muito hoje, graças a Deus. Parabéns pelo trabalho, cara. O Gustavinho, parabéns pelo trabalho. A senhora lá que tá fazendo a feira, rapaz, parabéns. Legal ouvir isso. Imagina você virar as costas para as pessoas que acreditarem em você e amanhã você não sair na rua, cara. Você Pô. com vergonha de sair na rua, porque eu acho que a pessoa que tá ali não consegue resolver as demandas. Pelo menos o bairro ali. Porque o vereador não é de só um bairro, tá, gente? O vereador é da cidade toda. Eu boto muito nessa técnica. Você cara. fala muito isso. E, e isso é fato. Mas se o cara não, não limpa a casa dele, a do vizinho não vai limpar, meu irmão. Tá certo. Vou fazer uma pergunta também. É. Nesses 15 dias, normalmente passa. Sempre tem um vereador suplente que assume. Você assume o lugar do Osni, né? É Ozinho. Isso, isso. Osni. Um grande abraço pro vereador pretende Pretende buscar aprovação de algum projeto de lei, da autoria do Gustavinho. tem alguma coisa em mente sobre isso? Cara, tem em mente a gente até tem, mas como eu disse, a cadeira tem, tem o vereador, né, que é o titular. Eu preciso e devo respeitar todas as diretrizes que ele segue. Claro que vontade não falta. Já imaginou? Aprovar um projeto lá que vai mudar a vida das pessoas e a gente colocar essa pauta na cidade toda. Que legal. Pô, Gustavinho já entrou. Mas tem, tem que ter tempo hábil para estudar o projeto, né? para apresentar. E a gente não tem tempo, né? Durante 15 dias não tem esse tempo. Eu respeito muito a legitimidade de cadeira do vereador. Tá certo. Né? Então, é difícil a gente falar sobre o projeto né? em 15 dias. Eu acredito que em se foi 4, 5 aprovado. Pode ser que esteja, não sei. Mas foi bem articulado antes. Né? Mas eu é. respeito a, a posição e... do vereador Osni. E também isso não tem tempo hábil para isso. Nesses 15 dias, então, você teria duas sessões. Na terça ao público, é isso? Exatamente, duas sessões. Se não houver é extraordinária, né? Exatamente, tem duas exemplo. sessões. É... Calma, deixa eu aproveitar e fazer uma pergunta aqui. Está aqui. Na verdade não é uma pergunta, é uma. É uma. Como fala? Um comentário. É, boa noite. Boa. Resposta, Gustavinho. O vereador é eleito pela população e tem que representar nós muito. Que lá está só para representar a prefeita. Muitos que estão lá só estão para. É, representar a prefeita, mas ele quis dizer que o vereador tem que representar a população, né? Exatamente, eu entendo essa, esse ponto que o nosso amigo Ivan coloca aqui. Né? Eu entendo perfeitamente, Viva. Mas, assim, a gente precisa entender também, não estou aqui defendendo nem, nem A, nem B, tá? Até porque o nosso trabalho vem desde a época do Filó. E a gente ganhou o corpo lá, viu? Graças a Deus. Ele não queria que fosse, mas foi um desastre que nosso trabalho acabou é, subindo através de lá, né, para fazer o bem para as pessoas. Não, mas, mas eu costumo mas dizer, eu outras TV também que isso Os Sim, sim. Sim. Né? sim. Mas eu mal. costumo dizer também que o vereador não dá só para bater, gente. Eu costumo dizer que o vereador sabe, o vereador que é o bem da cidade, ele tem que aplaudir, não aplaudir, mas ele tem que reconhecer aquilo que tá sendo feito de bom também. Não adianta eu só pancada, Deus. Você tá se esforçando o máximo aí para melhorar e eu só pancada, eu só falando mal, eu, só falo... eu não reconheço um bom que você faz? Não é possível. Um, é, na minha opinião, na vereador assim não quer andar para frente. Se o seu projeto é bom e você é vereador junto comigo, não, peraí, meu irmão. Esse projeto é do caramba, hein? Vai ajudar muita gente, vai mudar a sociedade, a região ali vai melhorar, vai melhorar a cidade. Porra, eu vou com você aí nesse projeto. Mas isso acontece? Você acha que isso não acontece? Ali na, acontece não na acontece cidade bom. isso? É uma briga de ego muito... Então, assim, se é bom, cara, vou apoiar. É igual você ser prefeito, a prefeita tá fazendo, ou o prefeito, se fosse... Pô, legal. Tá ruim, vamos cobrar. Mas fez, vamos reconhecer, pô. Mas só bater, só bater, só bater, gente. A oposição é só na, é só na eleição que funciona aqui. É só na eleição. Porque é quando passa a eleição, o que, que eu falei? Oh. Some tudo. Some todo mundo. Come tudo ou, ou muda de lado, né? Tem é um pula-pula danado. Tem é gente que bateu. É gente que xingou, é gente a que Na verdade, faz parte. Tá junto. Eu acredito que faz parte da política até. É, muitas vezes você está ali de um lado ou outro, porque é concordância, né? A política nós conversamos, dialogamos. É até isso, como parlamentar hoje, que vai assumir amanhã. É isso, é falar, dialogar. Você acredita que hoje o trabalho da prefeita tem é, se destacado? Você acha que ela está devagar? posição fala que ela não faz ou que ela tá devagar. É, o, o pessoal que tá do lado da prefeita fala que ela tá trabalhando muito. Qual a opinião do Gustavinho que está nas ruas? Pastor Edilson, eu tiro isso, essa base ouvindo o um morador que tá na rua, o ponta lá, é o cara que tá vivendo a cidade. Mesmo que ele saia de manhã às 4 horas da manhã e volta às 8 horas da noite para casa, porque o trem é sobrecarregado, eu quero escutar dele. O que que ele tá achando? Ele está vendo o asfalto ali, pelo menos quando ele sai, quando ele chega. Tem iluminação quando ele chega? Posto de saúde, quando ele precisa. Tá caminhando? Tá bom? Tá tendo atendimento? Está com respaldo ali naquela situação? A escola do filho dele, a merenda está de qualidade. Está boa a merenda lá? Como está a estrutura da escola? Está legal? Eu quero ouvir eles. Sim. Eu quero ouvir político. Tá certo. Eu não quero. Sabe por quê? O político ele tem lado. O povo é sempre o último lá embaixo. Eu quero é ver o povo. Como que tá? Mas, comparado com o Zé Biruta, deu 50% de espaço à frente, cara. Na época do Zé Biruta você não tinha resposta de nada. Hoje você consegue ter. Você tem, pelo menos, um prefeito, uma prefeita. Não estou falando mal do Zé Biruta. Muitas pessoas dizem, eu conheço, eu acompanhei, organizou as contas da cidade. Maravilhoso, pô. Nossa, que coisa linda, né? Nome limpo. E nem diz o. Falar o nisso. Estou é, feliz com eu o Zé. Eu vejo como obrigação. Não, sim. Favor. Exatamente, mas é obrigação. E aí, hoje a gente tem um prefeito, uma prefeita, Sim. né mas escutando a população, muitas pessoas. Eu vejo algumas melhoras. Por exemplo, eu vou citar aqui: posto de Saúde. Eu estive na Vila Margarida levando minha mãe há um mês atrás. Sim. Chama não, na, na... na TV, seu nome. Por favor, Dona Maria, sala tal. Médico lá, super atencioso. Ai, Gostei acompanhei. do médico pra caramba. Entendeu minha mãe super bem. Posso da Vila Santa Margarida, pode olhar lá, minha mãe passa lá, minha família, a maioria passa lá. E aí você vê a melhor. E eu fico contente, pô. Caramba, que leu. Eu ia até fazer homenagem pra esse médico na página. Médico muito legal lá na Vila Margarida. eu recordo o nome dele. Aí você... O que que tá ruim? A segurança. tá péssimo na cidade. Não, mas eu tô falando mal da prefeita? Não, estou falando realmente. É verdade, de né? fato que está acontecendo. Isso é crítica negativa? Não. Continuativa. Porque a gente precisa ter os pontos, mas aí tem um erro, gente. Você que está em casa assistindo nesse momento, você sofreu qualquer situação de assalto na rua, roubo, faça o boletim de ocorrência. Faça o boletim de ocorrência. Porque a pessoa hoje pega o celular, filma, manda. Legal, boa atitude, eu gosto disso. Bom, porque a gente cobra também, fica sabendo. Mas se não fazer o boletim, nas estatísticas da Polícia Militar, não vai constar que na Vila Santo Antônio é um bairro que tem um grande índice de Para eles consta é que está tudo bem, né? É que está tudo bem. E as pessoas têm essa decadência muito grande, eu falo porque eu já conversei com o Capitão Caio, já conversei com outras pessoas. O delegado aqui da cidade, era muito meu amigo, conversava muito com ele em relação a isso. Ele, ele fala, em orienta as pessoas a fazer o boletim de ocorrência, porque a Polícia Militar do Estado de São Paulo, que a gente sabe que é a atribuição de lá, ela trabalha com estatísticas. Uma vez eu arrumei é, não vou dizer que foi briga, que não foi briga, né? eu arrumei uma contraversão com. Comando da Polícia Militar aqui do, do Alto Tietê por conta disso. Eu me lembro que esse mês, foi o um final de ano, novembro, eu recebi mais de 11 denúncias de furto de carro no centro de Ferraz. Furto. Parou ali perto da igreja e você volta seu carro não está. Mais de 11. E aí eu fiz uma matéria baseada no que as pessoas falavam. É, é, Aumenta o índice de. Porque realmente aumentou. Pô, 12 carros em menos de um mês. Aguentou. Eu nunca tinha recebido só isso. Só no lugar, né? Só no lugar, <laughs> só ali naquela região, meu irmão. Aí eu fiz a matéria, o comandante da polícia me chamou. Mas de onde você tirou essa estatística aí, cara? Você sabia o que era estatística? Eu falei, estatística do que, meu irmão? Eu falei, o povo tá falando, mano. Aqui, ó, o povo aqui, né? É assim, com, com, com muita educação. Pô, não é assim, Gustavo. Tudo é baseado na análise estatística, coletivo de ocorrência, alto índice, o bairro, o local. E, pô, você razão cara. e aí eu seria eu seria ignorante de não entender que isso é fato então as pessoas que sofrem qualquer tipo de situação de roubo de de, de, de furto por favor efetue boletim de ocorrência então a, a segurança na cidade vem tendo é né, uma discussão muito ampla prolongada né cara porque realmente e aí a gente começa a pontuar o que o povo acha do governo e aí eu vejo sim que a parte da população tem um brilho brilho de dizer que tem cidade que não há quatro horas da mas se já alguém já te atender. Né? mas qualquer pessoa também que chegasse é sim mas que o Zé Biruta ia ser o prefeito na é, minha opinião que a gente viveu esse governo a gente foi lá pediu segurança sim sim a sim. gente foi lá pediu para tirar ele de lá quando, a quando, quando, foi, quando foi pedir segurança falou vai lá na delegacia e pede segurança é. então é, não estou aqui me... Mais. E a prefeita. Seria. Ve vejo coisas positivas da prefeita, vejo. Sim, sim. A gente sempre. Mas ela também está fazendo um mandato bom. Está indo e. É porque, cima. na verdade, Edilson, eu sinto isso lá na página, por conta das demandas. Eu consigo identificar hoje o que, é que vem mais. Eu, eu, eu consigo. Vem mais hoje a limpeza limpeza, a segurança que o pessoal cobra muito, que tá muito alto o índice, tá. teve uma situação aqui no Raspadão, não sei se vocês viram, da moto Sim. coisa e tal tem na luz limpeza, um dia, né, cara, limpeza que depende também, morador, de você e de casa você que joga o lixo, atravessa a rua não joga na porta de sua casa não, mas vai na porta do vizinho, no terreno que tá abandonado jogar, tem até nome pontos, hein vai lá, <laughs> tem, tem, um, tem um terreno do lado da minha que chama Barroca é conhecido lá Barroca Sério? todo mundo quer jogar lixo e ir na Barroca Vai lá, joga na barroca. E, eu, e, lá e eles um pontuam o Tem o córrego atrás ali? Tem o, o córrego ali, lá. Né? Lá era um ponto de lixo. Graças a Deus, né? Que está sendo cuidado lá agora. É, diminuiu bastante. Mas tem pontos da cidade horrorizados. Tem até nome. E, e vai ser uma tese que eu vou bater muito. A partir de amanhã. Quando andar a cidade, eu vou pontuar alguns pontos. Que tem é muito lixo jogado na rua. Tem como né? culpar, né? E uma outra situação que eu acho que deveria rever. Eu sei que. É, a calçada da. A calçada da sua casa é sua. Pertence a mim Mas quem? Quem tem a obrigação quem de limpar? Tem que limpar eu. Quem, quem tem pode... a obrigação de limpar? Eu que entro com meu carro. Na verdade, a, a calçada seria nossa obrigação e é sem mateis, né? Porque é a prefeitura que cuida da calçada, né? então a gente vê muitas calçadas abandonadas na cidade. Mato, muito. O cara lixo. passa por cima do mato, mas não... <laughs> é, Limpezas, matos, limpeza de córrego. Eu a saúde diminuiu bastante. Posso falar aqui com estatística? Quem quiser os acessos lá, o Até porque eu não estou aqui para eu saúde... quero que melhore mesmo. Quanto mais melhorar, eu vou falar. Porque eu bem, eu moro aqui. Vai a, ser saúde ótimo. a saúde deu uma melhorada nos postos de saúde. Tem OS hoje, Sim. agora falar a saúde do regional é uma coisa covarde. A saúde do hospital regional tá covarde, covarde porque o atendimento. A gente entende também que a demanda aumentou muito, questão da dengue. Se você for lá agora, meu irmão, tem pessoas que chegou lá às 10 horas da manhã. Eu estou chutando, hein? no alto. A tá. saúde em Ferraz, no Hospital Regional, está decadente. Mas é culpa. É culpa do, do governo? É culpa. A Prefeitura tem o direito de. Tem que reunir os vereadores, não sei se já fez isso. Eu não vi e nenhuma lá foto. No governo do estado, Eu não vi nenhuma foto. E lá? Tem muito para fazer lá? Tem, já fez. Zero muito lá? Zero. Pegaram então, 20. Aí. Maravilhosa. Eu fui lá conhecer com a doutora Aline, mandar um abraço para a direção do hospital regional. E é uma pessoa que sempre atende, né? Quando é caso muito grave, uns, gente. Eu vi que tem uns enfermeiros que atendem com educação também, mas eu vejo é dois, três com educação e tem 200 pessoas na sentadas. Então, isso é muita demanda. Pediu né? pastor. Eu observei uma coisa no regional, estive lá. Há uns 20 dias atrás, você vê uma coisa lá que é até interessante. O atendimento médico lá, se tiver dois, três médicos, é rápido. Sabe o que demora lá, cara? A medicação que demora. A sala de medicação, você passa no médico, você demora 40 minutos. O um exemplo. Não, hoje pode ir lá que você vai. Infelizmente, então vai demorar muito. Lá. Você passa no médico em 40 minutos. A medicação é duas horas. E aí, precisa ser é, muito burro para pensar que a sala de medicação tem que aumentar e o efetivo de enfermeiros, e pessoas responsáveis ali, enfermeiro técnico, tem que aumentar a demanda para atender mais as pessoas. Porque ali não cabe 70 pessoas ali dentro da sala, eu estou chutando alto. Tem que ampliar isso. o espaço, mais salas é 200 de medicação. fora né? e cabe 50 dentro. Não, não, não está falando alto ainda, hein? Não, não é nem isso. isso. Se você, ó, lembrando aqui muito rápido, ó, você que está em casa assistindo, pode. Repensar comigo, se couber 30 pessoas dentro daquela sala de medicação é muita gente. Você pode ir lá que tem umas 300 lá para ser atendido. Pior que aí você vai ficando. E aí hora. atrasa. Tem pessoas chegando lá com a pressão 19? Uma hora, hein? se Deus não pôr a mão, gente. Porque, porra, a pressão 18 é verdade, não tem espaço. Porque a sala de medicação tá lotada, o efetivo de coitados. Trabalham com toda a dignidade, dando seu empenho, o seu melhor. Até a minha amiga Fernanda trabalha lá, esposa do Júlio. É, Trabalham pra caramba, cara. Mas sobrecarrega os funcionários que tem lá. É pouco funcionário. Se não me engano, acho que tem seis enfermeiros, cara. Pouco. Numa né? sala que cabe 20 pessoas para ser medicada. Isso, e tá 200 é isso? pessoas esperando. Isso cansa. Isso é. Cansa o enfermeiro. Isso cansa. Até a medicação cansa. <laughs> Não é possível entender isso, cara. E aí a gente tem um ponto muito importante também, falando do regional. As pessoas do atestado, o famoso atestado. Vai no hospital no final de semana, Edilson. Hoje pode estar, esse final de semana eu tenho certeza. Melhor, na segunda. Vai estar lotado por conta da dengue, da Covid, tá, infelizmente Mas tem tem os, vai, vai final de semana os, de madrugada. Os do atestado. Na não, vai final de semana, Edilson. A doutora falou e eu falei. É, teste, bem, sábado, eu fui não é. É, faz o teste. Bem aí. Eu fui lá. Malotado. Sábado. Quando é na segunda, o negócio serve. Todo é muita mundo, gente querendo testado. Todo cara. mundo fica doente. Não, é muita gente querendo testado. E aí atrapalha a pessoa que está ali realmente para ser tratada, uma pessoa que está sofrendo o começo de infarto, de AVC, uma pessoa que está com uma doença grave, uma enfermidade que precisa ser cuidada rapidamente, acaba se atrapalhando e não sendo atendida por conta dessas pessoas que vão pegar testado, cara. Pessoas e aí a UBS entra. A UBS entra com o quê? É, ah, eu tô com um problema aqui no braço. Acompanhamento no posto, meu Nossa, não, eu tô com uma, um negócio aqui. É acompanhamento no posto. E aí a gente é, descarrega o hospital regional. Porque tem muita gente também. A doutora falou pra mim. E não é só a doutora, não. Entre outros doutores que eu o Stavinho, meu. É pessoas que já são cuidadas do Mas vai no regional. Ela tem o direito de ir, gente? Perfeito, lógico que tem, um jeito, mas se ela está sendo tratada na UBS e graças a Deus não é um OBS. Na verdade, já fala, né? Pronto, socorro Então é uma situação de emergência. De emergência. Né? Tem pessoas que vai de por uma emergência. dor de cabeça, mano. É saca. Eu tava, a gente tô a gente vou tomar um sorriso. Eu eu, eu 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 acho que eu, eu peguei o dono da minha mãe. A mãe é assim, né? Ela, ela sente uma dorzinha, ela já correu para o hospital. Mano. Uma vez que eu até brinquei. Eu vou fazer no hospital. Ela gostava de lá, porque ela pegou amizade com as pessoas lá. Eu até brinquei, eu falei, mas você tá pra querendo algum médico lá não, né? <laughs> querendo, ela ia, ela ia, mano, tá querendo Qualquer dorzinha ela ia, tá aí, não, pô. Né? Ela tá errada, não. Mas ela ia, cara. E ela é, é assim até hoje, minha mãezinha. É. é, é não, eu acho que eu vou no hospital, mas, mãe mãe. São... tá. Lá se não, ela vai não. É pro hospital. É, então, é um possível. remédio, vê se vai abaixar. É. Se não, abaixar, não é. E aí, assim, a UBS é importante, é por conta disso. Ela descarrega, né? O hospital Regional de Ferraz. Muitas pessoas fazem acompanhamento hoje, mas mesmo assim. E o famoso atestado. Vai lá no atestado, na segunda, na terça. Tá certo. Mas o hospital precisa melhorar, viu, gente? É, tudo isso que o Flavião falou aqui, ele não ficou que tá bom, gente. Não, não, não falei que tá bom não, que, falei que tá que, péssimo. Tem né? que melhorar, né? <laughs> Na verdade, o hospital regional tá péssimo. Tinha que dobrar o efetivo, tentar melhorar é um claro pouco claro que tem as medicação. coisas boas, pô. A maternidade de lá, desde a época que eu nasci, é maravilhosa. Só, sempre fala bem. Né? Todo mundo fala por bem. Por isso que eu nasci né? também bonito, né? nasci em Ferraz do <laughs> Somarco. Minha filha nasceu lá também. Não é, não minha é? Não é coisa nacional, boa lá? Todo, é mundo todo mundo fala bem. Nossa, a maternidade de Somarco já é excelente. Isso aí vem de anos, né? Maravilhosa, mas que Deus me perdoe. Tem que fazer oração lá embaixo. Socorro. Oração e vergonha na cara do governador do estado, dos anteriores que passaram, porque tudo está arretando, e a carga é pesada agora para esse de agora. Ele vai ter que resolver, cara. E a gente tem que cobrar também os vereadores, né? O pessoal que pediu voto para ele aqui, principalmente. e lá e bater o governador: dei voto para você, vamos lá ajudar a minha cidade. Mas tem que pensar muito bem naquela, naquela situação da, da medicação do regional, né? É a medicação que demora, cara. Você e... passa no médico rápido, mas a receita você vai dormir com ela, Lá. Filho. Demora, hein? A comentou aqui, Gustavinho. Foi internada com urgência. Foi sete dias internada no corredor. Olha aí. Corredor. Não tem vaga, não tem espaço nos quartos. E aí a gente entende também, bem é, relativo o comentário dela, bem pontual, a gente entende que a gente tem outros hospitais aqui na, na, na região referência. E também não a, a, eles não abrem o ponto de socorro mais. Não abre um ponto de socorro mais. O hospital de Poá, que sempre acolheu o Ferraz de Vasconcelos, e nós temos uma dívida. A gente tem uma dívida com o povo de Poá, viu? Ferrari de Vasconcelos tem uma dívida. Quando vêm pessoas, pacientes de Poá passar aqui, mesmo que esteja ruim, tem que tratar bem, sabe por quê? A gente foi acolhido no Medina quando funcionava e aqui estava fechado. E aí a gente não pode fechar as portas para outros hospitais aqui da região. A gente tem agora o hospital do Alto Tietê em Suzano, e eu acredito que esteja trabalhando com Pronto-socorro. A gente tem o Hospital Geral de Guernáceos que já estava fechado também. Não estava atendendo. Só tinha o Hospital de Ferragem. Tem o Santa Marcelina, aqui do Itaim, que também não. Não está atendendo. Pronto-socorro. E aí vem pia, todo né? mundo para cá. Tem pessoas de Itaquaquecetuba sendo transferidas para cá, porque a internação lá em cima, lá em cima, viu gente? Calma aí. É boa. Mas a internação lá em cima já está lotada. E aqui embaixo as pessoas estão no corredor. Eu, eu posso dizer para você que eu precisei do hospital, né, para alguns que não sabem. Sou diabético e tive uma crise, né? Quase morri. Quando eu fiquei lá, eu dei eu dei aquela... Deus foi bom comigo. Que eu fiquei dois dias naquele corredor. Que foi terrível, não dormia. Era. Tinha de tudo. Tinha gente, desde gente, pessoas doentes, gente, bêbada, gente é, doida. Tinha tudo que, naquele corredor. Quando eu subi o tratamento lá em cima. Cara, eu fiquei no sétimo andar. O tratamento no sétimo andar. Não vou falar que eu estava no hotel. Porque nós tava, eu estava numa situação que eu fiquei em coma três dias mas eu fiquei bem tratado sabe assim as, as enfermeiras atenciosas dois médicos me atendendo era um de manhã e uma noite então entende então nós foi muito bem atendido naquele hospital então não tem como a gente só criticar né sabemos que aquela parte de baixo né? O problema ali no São Marcos é a entrada né eu também já fiquei lá uns dias lá também com o meu joelho <laughs> 15 dias, o atendimento é top. O problema é um inferno, na verdade, é a entrada ali. Organizar mais. Acho que agora deu a melhorada. Já foi pior. Melhorou um pouquinho, mas acho que tem que melhorar. O povo merece. E referente ao que você falou, o Ferraz tem que atender Poá bem sim. Sim, sim. Não só Poá, como qualquer pessoa. Qualquer, qualquer cidadão. Porque é. a saúde é para todos. né? Eu falo de Poá porque é, de acordo. Mandar um abraço para o meu, meu irmão Irene, que está aqui. Irene, que mas irmão, Rafael, Irene. gente. É, Menina, é. É bom, viu? Por que Irene? <laughs> Depois ele fala. Acabou de chegar aqui? Então, é... Porque vem muita pessoa de Poá, né? Oh, sim. Tem nós fomos acolhidos muito bem na época que o Hospital Regional de Ferraz não funcionava. Lembro, Eu fui muitas vezes lá e tinha muita gente de Ferraz. É, a maioria lá da Suíça era Ferraz. E hoje a gente atribui tem esse compartilhamento, né? De, de saúde com companheiros aqui. Mas o governador Tarcísio precisa dar uma olhada, principalmente naquela sala de medicação. Eu acredito que é muito, é muito lugar o terceiro também, por isso que eu bato sempre nessa tecla, né? Às vezes até sendo chato. Cabe a nós ir cobrar, porque quem não é visto não é lembrado, né? A nós, quando. Eu... Representantes, né, Gustavo? Exatamente. É... Entendeu? Pergunta aqui? É... Não adianta ter médico no não adianta, ter... neguinho, não, eu... Você entendeu, né? Então... Entendi a pergunta, neguinho. Na verdade, cara, eu. Beleza. A gente fala do atendimento, né? Realmente, eu digo assim, o que eu vejo que melhorou, tá? Não tô aqui pontuando nada e dizendo que tá bom. Ah, eu digo que melhorou, e melhorou mesmo. Né? A questão do vasculhar, do neuro, que você falou, a demanda é muito grande. Eu venho acompanhando também muita gente, né? Mas precisa acelerar. Precisa melhorar, precisa ampliar, precisa fazer o, o efetivo andar. Tá bom, mas não está 100%, Sim, né? Mas eu acredito que melhore. E tem que cobrar para melhorar, né, Neguinho? Vai de nós agora fazermos a nossa parte, você, vereador eleito, cobrar essa demanda também de, de, de aceleração no processo da saúde. E realmente, né? É uma fila muito grande de vasculhar, mas o atendimento médico lá anda. Mas ele pontuou uma coisa importante, né? Quando você sai de lá com encaminhamento, demora. Você vai onde, E demora né? em todo lugar, viu, Neguinho? O sistema, o sistema cross de saúde demora e muito. Minha mãe tá com o exame, já vai, já vai, já, já vai fazer. É, ela já melhorou da doença e o exame dela não saiu. <laughs> é. O Jeff é O GFT também. Só que essa pergunta agora, se fizer, vai te... Não, pode fazer, pô. Não, mas como está em pré-campanha. Ah, tá, em faz, ah, pode, tá, tá, é projeto? Eu vou Vamos lá. Como você, você tem projeto em relação aos artistas da cidade. Bom, no, ô, Jepter, eu não posso falar de projeto, meu irmão. Quero já mandar uma boa noite para você, toda a família. O Fiel, a Cida, todo mundo aí. Obrigado pelo por mais uma vez estar aqui comentando e acreditando em nosso trabalho, viu, meu irmão? Faz parte desse trabalho também. Mandar uma boa noite pro Lelo aqui que tá aqui. Lelo, tamo junto. Amanhã eu te espero lá. Obrigado, Deus abençoe. O Lelo está se mudando para a Ferraz agora e já está com a gente aí. Eu vi um comentário é. dele aqui, o Lelo, você mora em Ferraz, ele falou, não, mas já tô indo. Mora Poá, mas vai vir para cá. Vai vir para cá justamente para atribuir essa força ao nosso trabalho. É. É, em relação aos artistas da cidade, eu acho que precisa de mais oportunidade, né? Não falando de projeto, que eu não posso. Nós estamos em uma pré-candidatura vereador, né? E eu não posso falar de projeto, mas eu posso falar sim, porque eu venho do ramo artístico e tenho muitos amigos. Precisa é de oportunidade. Eu acho que esse negócio tem oportunidades, os artistas têm, mas não dá para dar oportunidade toda vez para a mesma pessoa. Sim. Toda vez aquilo ali, aquela pessoa, aquela pessoa tem que rodar. Tem muitos artistas bons no bairro, esquecidos. Faz projetos no bairro. Faz é, eventos no bairro. Eu Bom. vejo muitas pessoas da sociedade, cidadão civil. Fazem eventos, no Dia das Crianças, festa de pai e de mãe, e leva artistas para cantar, artistas que nunca tiveram oportunidade né, em um evento regional da cidade. Então, acho que, assim, faz oportunidade para os artistas, né? Em relação ao um projeto, não posso falar, mas eu acho que ainda está é, muito triste com a situação é, é, de, de oportunidade em Ferraz. Eu tenho uma opinião sobre isso, eu acho que a cultura tem que funcionar mais nos bairros, né? Aquela cultura de bairro. Não aquela cultura que só fica num lugar, acho que tem que ir para os bairros abranger. É esse é o meu ah, pastor. Na verdade, eu, é... falando sobre artista, falando sobre nós sabemos que está até pré-divulgado já, né, que vai ter uma festa aí. Ó. É... Cê... Foi... Foi você que soltou? Festa da uva no final do ano, né, prefeita? O senhor não é mais em março? Não. Munda prefeita no final. Ah tá. Eu pensei que tinha soltado. Era Até porque eu acho que nem pode, né? Por conta de processo tá. eleitoral, eleitoral, essas né? coisas todas, não Mas pode, não. A festa da seria um potencial para dar oportunidade. Então, né? aí que tá a questão, como que faz? O critério. É o critério para participar, onde que se inscreve? Tem reuniões? Tem que participar de reuniões? Eu, eu, eu o artista lá do bairro, lá da Vila Margarida, ele tá sabendo disso aí? Aonde que é? Porque, um com negócio. todo respeito, secretário de Cultura muito inteligente, viu? Ana Rosa, quero mandar um abraço para ela. Admirável a inteligência da Ana Rosa, uma pessoa competente demais. Né? Ela abrange bastante, mas ela precisa de, de assessoria, de ajuda também para dar algumas planilhas ali para abranger o, o ramo artístico da cidade. Eu acho que é muito importante já começar a repensar isso aí, anunciar aos cantores, aos artistas das cidades que queiram se apresentar no evento, para que já possa se inscrever. Então, meu amigo, você não sabe como você vai se inscrever. Eu lembro de uma oportunidade, é, foi na época do Jorge, né, eu tava começando na igreja, ainda não tinha conhecimento, era bem novo convertido. E aí teve um festival que aí selecionava para fazer uma abertura de um show. que Foi na festa da Uva também. Um show, aí o Festival Gospel. Foi, numa, foi num ginásio, aí teve oportunidade um de um monte de cantor gospel. Aí participava lá e tinha os jurados e tal. É uma situação que eu acho que além de ser um movimento para a cidade que é. Divulgado às vezes. Quem não tem oportunidade, vai ter oportunidade de mostrar o seu trabalho. E aqueles que foram bem classificados, ir para a festa da uva, né? Seria uma, uma boa sugestão. É, tem, tem um critério. O critério precisa ser divulgado. Não dá para ah, só o fulano, toda vez o Ciclano, o Bertano, até a pessoa que vai lá de novo e enjoa. Fala, mas de novo esse cara não tem outros artistas? Sim. Porque é verdade. <laughs> e, e lembro também, Gustavo, não sei se era da sua época, quando tinha mostra de dança no... O ginásio o Marcílio Guerra. Sim, sim, sim. Era lotado e tinha, direto, muita gente, tinha alguma coisa. Muita gente, é oportunidade. Foi... É o que você falou, faz um, um coletivo ali, pessoa que mais se destacar os cinco primeiros, faz uma seleção, ó, você já está preparado. Porque não dá para colocar, desculpa, com todo respeito, acho que sonho tem que ser vivido, na luta. Mas não dá para colocar um artista sem preparação numa festa da uva, cara. Eu acho eu que canto. Cantar, não, eu a... não, tem que ter preparação. É, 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 eu acho que canta, mas eu não canto nada, então não adianta me colocar lá, irmão. Sim, entendeu? Porque a, é, eu venho desse ramo. Eu já, graças a Deus, nunca fui vaiado. Eu nunca fui vaiado. Mas já teve pessoa que eu desci do palco e falei, ah, mas você não canta nada. Fazer o quê, né? fazer o quê? Mas tem que ter preparação. Domínio de palco, presença de palco, tem que ter. É, não pode ter vergonha. ter um agente legal, com público de casa que está ali te assistindo, enfim, eu acho que tem que ter essa preparação e tudo isso através da oportunidade. Mas os mesmos artistas de novo não dá. A cultura tem que acordar então um pouquinho, é, não, tem que, né? Não tem que. Tem que acordar, que o pessoal. Tem que efetivo. É isso aí. É certo. O Gustavo, nós estamos chegando quase ao final já. É, como está a preparação, né, da pré-campanha? Estamos já iniciando o período pré-campanha, lógico que depois da formação dos partidos que, né, que. É a pré-campanha, né? É dia 5, né? A... Depois da o formação. Fechamento. fechamento é de verdade é a pré-campanha. A preparação, na verdade, né? sei que você não parou com o seu trabalho, eu vejo que você sempre está no meio do povo. Como está essa preparação? Cara, eu, essa pré-campanha eu estou contente, estou mais confiante. Vai criando bagagem, vai criando mais força, vai aprendendo mais, vai fazendo coletivo melhor, né? vai ouvindo mais o grupo, vai trazendo mais pessoas boas. E eu tô contente, cara, tô feliz, eu acho que não preciso correr muito, porque quem precisa correr é, é pessoas que nunca fez nada, eu acredito no, no nosso potencial do trabalho, acredito que tem pessoas, muitas pessoas da cidade, é, eu, eu vou falar 100% porque eu não vou é, tirar ninguém desse meio, que são conscientes, que gostam né, de um trabalho bem feito, que chega lá na ponta, que as pessoas precisam, eu tô, tô feliz, cara, tô confiante e, e vamos que vamos, vamos pra cima, sem é. medo. É, eu lembro que que a maior dificuldade não é só de área Eu falo porque muitas vezes eu atuo como uma liderança e percebo que a maior dificuldade nós temos dentro do nosso próprio bairro das pessoas reconhecer o nosso trabalho. Porque quando eu fui no Margarida ontem, eu estava no Margarida, fui bem recebido por um público. E aqui eu percebo que aqui tem uma. uma dificuldade Vai me dar quanto? Vai ser quanto? Nos outros bairros nós é bem recebido. Você enxerga essa dificuldade? Eu enxergo também, mas eu pontuo. Qual, quais são as pessoas que têm esse hábito? São pessoas que já fazem parte daquelas políticas. É, é, aquela política. Como que eu posso pontuar aqui para não ser muito agressivo? Aquela política sem vergonha que faziam. São P pessoas que já pidintes, acostumaram né? a viver isso. Pidintes. Porque a pessoa que quer o bem da cidade, a pessoa que quer lá. Que tem iluminação no bairro, que a criança vai para a escola, tem de merenda boa, uma saúde de qualidade, não vai pensar nisso. E a pessoa que mais te apoia é aquela que não te conhece. É aquela que não te conhece. É claro que a gente tem um, um coletivo muito grande de amigos. Eu, graças a Deus, tenho bastante amigos. Né? Eu costumo dizer que eu amo minha família, mas eu tenho um, alguns amigos, está aqui, dois aqui, que fazem parte da minha família, da minha vida, e esses caras me dão força. Então, assim, eu, eu acredito muito nisso. a gente consegue chegar naquelas pessoas que são boas também. Tem muita gente boa na dúvida, tem muita gente boa querendo saber quem é bom também, para estar é. tá dando uma força. E eu acredito nisso. Tem, tem muito voto solto, né? Tem. Na verdade, são tem 90 mil eleitores na cidade. Não, não é, é, é possível isso, que 30% é. da cidade não seja de pessoas. Eu acredito que e, seja e, sim Mas você enxerga aqui. É... E essa dificuldade? Essa dificuldade, pessoa, na verdade, é o, olha... quando... é o financeiro. é o financeiro, né, pastor? Tem pessoas que vêm de voto, troca por dentadura, botão de gás, frango, é. troca por chinelo, por uma caixa de cerveja, às vezes uma, uma Heineken que tá em alta, né? Troca Boa o voto, voto tá. por isso. E aí vota porque o cara é legal, porque é bonito, nossa, ele é elegante, vou votar nele. Tá com a camisa que eu gosto, tem meu voto já. O boné <laughs> que o cara usa é legal, porque cortou o cabelo com o meu irmão, que é cabeleireiro, porque o cara foi na, na loja da minha parente. Porque o cara me deu uma carona, porque ele é taxista e conversa comigo. Gente, política tem que ter pessoas que têm compromisso, têm trabalho e que já fizeram algo antes. Porque se não fez antes, meu amigo, depois não vai fazer. E depois, aquele que ele tinha, ele vai mudar. Ele não vai nem mudar de cidade. Nem de casa, vai mudar o número. Porque sem o número você não fala com ele. vai Exato. falar com ele. Então eu acredito que a diferença, né, pra gente que tem um trabalho de chão mesmo, trabalho... Com o pé no chão, a diferença de nós para eles é o dinheiro e as pessoas que se vendem. E as pessoas que se vendem, ela não vai ter que cobrar depois. Ela se vende hoje, amanhã, tendo uma coisa na rua e não tem que cobrar do cara, porque comprou o voto. não vai xingar, mas tá errado. Ah, não, Gustavinho, mas eu, eu entendo também, tem muita gente. Que... Pô, 50 real ali. Nossa. Vai ajudar. Nossa, sem conto? Ah, mano. Toreiro Norte. Espera aí. Cota, mano. Foi Tudo que... bem? Precisando de 100 real? Uhum. Pega o dinheiro. Gente, não tem. Eu quero conversar com você em casa. Até é bom a gente vai isso aí sempre. Como saber? Que... Eles fazem uma lavagem cerebral tanto nas pessoas que a pessoa vende e Esco... volta no cara. Tem É até? certo pegar o dinheiro? Você está cooperando com a coisa errada. Mas ah, se está precisando, ah, pega o dinheiro. Não tem como saber, não. bota é seguro, só você que vai. Então fica bem. isso aí, é, aí para você é que em casa. Não caia nessa. Eles, eles, eles vêm aí, ó. Se eu chegar com o chip e falar, se assim, você voltar em mim... Eu não, vou saber. é o um chip agora, dá na sua mão. Eu quer ah, é o QR do celular, você põe o dedo aqui, só assim... Não, Mentira! Não existe isso, gente. Voto é secreto, só você vai saber. Tá? Eu não posso dizer, porque tem pessoas que realmente passam dificuldade, né, Edilson? Não, e, não dá para julgar, mas, né? Eu costumo, eu, eu costumo dizer, desculpa, eu te Eu ouvi uma frase, cara, é até pesada essa. Frase. Eu ouvi há muitos anos atrás de um político da região. Ele falou assim, cara, é até triste falar isso aqui. Mas ele falou assim, a gente pega o pobre pela barriga. Isso, eu já ouvi isso. muito isso. E eu vi isso de, de uma pessoa bem próxima da gente. A gente pega o Pobre, pensa que a gente não pega o pobre pela o pobre, tem que ser pego para dar emprego, para ajudar, para, sabe, trazer uma atribuição para sua residência. Porque não adianta, ela tá precisando para dar a cesta básica, vamos dar. Vai dar um emprego para a pessoa, porque a pessoa não vai te pedir mais cesta básica. Ela vai ajudar outras pessoas que estão precisando. Então assim, infelizmente tem muitas vendendo voto. Caindo nesse golpe, que é um caindo golpe caindo isso aí, golpe. né? Imagina se o cara já te engana falando que vai ter um chip, vai ter o QR Code, o cara já tá te enganando. Imagina se com a caneta na mão. É, é. isso que você tem que pensar. E é bom, gente. patizar isso aí, tá? Ah, o seu filho familiar liga pra ele. Não tem como saber. Ah, o Peio vai saber agora. Ah, mas ele pediu pra tirar a foto, cuidado. É, para pegar. É crime, né? Corre risco, é qual risco pode, até de ser preso. Não né? pode nem entrar com o celular mais. Corre risco até de ser cuidado, preso, até né? até de ser preso, cuidado. Não tem como saber quem bota, gente. Tá certo. Você ah, Gustavinho meu... agora passou, mandou o um papo, né, Gustavinho? Cara, você né, cara? <laughs> e as pessoas, tem, tem, tem muitas pessoas que trabalham tanto, cara. Sabe? Tá. Tão focado na família, nos filhos em casa que nem liga para essa sabe? E aí, meu, é, é difícil, cara. É difícil mesmo. E aí, as pessoas não têm essa informação, né? E, e acaba acreditando. Não, eu votei o cara ia me prender, ia, sei lá, o que os caras falam. Não tem como saber, não. Pode votar quem você quiser, mas voto quem tem trabalho, pelo amor de Deus. Pega o dinheiro do cara e vota no Gustavinho, é isso mesmo, Gustavinho? <laughs> me ajuda aí. Tô duro. Entendi não. Vamos voltar só um, trabalho. só um assunto aqui pra gente encerrar. Gustavo, a gente teve a mudança do batalhão. Sim, tal, sim, né? sim. Ô, Gustavo, o que você acha da polícia militar e lá para o meio do nada? Eu, eu, acho, eu acho que foi boa a mudança. Só que boa é a segunda parte, né? Se tivesse a segunda, o segundo batalhão. Porque agora ficou um, um de um lado, porque aquele lado é precário, né, neguinho? O lado da estrada dos Bandeirantes ali, Jardim Rosana, Jardim Oséias, Bela Vista, Jardim TV, aquele Vila Olímpia ali, é muito, perigoso é muito, muito perigoso. E aí Cadê saiu um... de lá. Saiu de lá. Lá fica sem. E ali também é um ponto crítico, porque ali é a saída do Cambiri. Ali a gente vê, porque uma ali dá uma sensação de rápido, segurança, né? e por incrível que pareça. Por incrível que pareça. Mandaram até para nós aqui na página. Depois saiu o batalhão, um monte de gente que quer, que quer sair de lá. Eu acho que deveria pensar de colocar um ponto lá também. Dois pontos. Um de um lado e outro de outro. E não fazer como a delegacia da Vila Margarida só tem o nome de delegacia. Né? E até o, até, até o, o, os, os, os policiais que trabalham lá, eles são chateados de ir. Só de pensar em ir para lá de manhã já dá. Pra ser, Acorda por. Anos sem internet. Eu falo pra você porque policial tá, entrou em contato comigo, Gustavinho. Ajuda Tá caindo lá, o negócio tá. E aí? Vamos... Quem vai resolver? Vamos resolver. Dá tá pra fazer um boletim, não tem internet. está Gustavo, a parede lá tá bufando, Quando chove, é um monte de balde na pingueira, mano. Não, é é na, na verdade é o Estado e a Prefeitura. A prefeitura, a prefeitura tem que cobrar ali. E a gente vê uma delegacia lá que a Vila Margarida é uma cidade. É enorme ali. Era né? para ser o contrário, né? Tem mais de 40 mil... Não que devamos mudar, pelo amor de Deus. Tem gente. mais de 45 habitantes Era para ter essa delegacia sabe? lá que tem mais gente, porque lá é grande. Né? Porque não é possível. Mas que acho também que esse lado aqui vai ficar um pouco distante, mesmo que seja próximo ao centro, né? Já que a gente tem a GCM aqui do lado. Pode ser essa estratégia que eles o, fizeram. o Gustavo, e outra pergunta, referente à base, né? Muito se fala na base. A base ter saído de lá e até agora eles vão ter colocado uma GCM, não ter arrumado aquilo ali. O que, que você acha daquilo ali abandonado? Tá abandonado, né, mano? Cara, na verdade aquilo ali vai ser notícia. Vai ser notícia. É um lugar que as pessoas acostumaram ali, a sensação de segurança, de ser morado lá no batalhão é maravilhoso. Mesmo que, né, às vezes as coisas acontecem na cara da do, do, da situação. Como, a, como aconteceu? E você não sabe explicar, nossa, mas. Aconteceu. como aconteceu alguns anos atrás já aconteceu ali, né? mas tinha agora não tem Então acho que precisa refazer alguma coisa pensar numa situação para colocar aqui desse lado também acho que os dois lados têm que ter essa sensação de segurança e não só o batalhão porque o batalhão não vai sair de lá para ir para rua tem que ter polícia sim eu falei no, no quesito base centro no centro de ferros ali não eu digo assim o batalhão mudou que nem o neguinho perguntou o batalhão mudou tudo bem, o batalhão traz sensação de segurança, porque os policiais se trocam ali, ali, ali a base deles, Mas a rua, que é o mais importante, porque a cidade é muito grande, a cidade tem mais de 140 bairros. Falta policiamento, você, né, mano? Nossa senhora, ó, hoje deve ter, antes tinha duas. Mas de um lado ou tá do outro, isso uhum. não é o que eu tô falando, tá? Daí a época que, que tinha essas duas viaturas, tudo policiais mesmo falava Hoje deve ter uma umas cinco. É pouco ainda. Mas a segurança no estado é crítica. Mas né? até a GCM também tem poucas bases, tem poucas. É, a viaturas. a é GCM aumentou o efetivo agora. Entrou os novos guardas, né, municipais, foi mais de mais de 20, não foi? Foi hum, mais de 20. É, Já melhora, né? Já melhorou Sim, o efetivo. Mas, mas então. melhora o efetivo deles andando. Eu quero saber Sim. de viatura, porque a gente não vê nos olhos, pelo menos eu não vejo. É, ali verdade, no eu, eu convivo ali no sedegão, não vejo. É Viatura da GCM andando ali. É que, na verdade, eu acho que a, João, a GCM de Ferraz, é, eu acho que pegar exemplo não é. Bom. Prefeitura de Ferraz, eu acredito que já esteja até fazendo isso. Tem a GCM muito. Um trabalho positivo na Itacoac É o delegado, é claro que o cara é delegado, tem uma estratégia melhor do que é, um político. O cara pode ser também. Pra cá. Eu já vi aqui que o, o, vários municipais estão municiados com. Doce calibre, enfim. Pô. é mesmo. Né, já. É, já. Mas pega exemplo do cara, ô, prefeito, pega o que você está fazendo, cara. Posso estar tá melhorando aí, pô. Passa para nós aqui essa receita. Coisa boa Não tem é que vergonha, ser pô, copiada, pô, né? Dá os créditos, pô. Obrigado, de, de, de delegado. De, de Eduardo tá Boix, tudo tal. lá, né? Pegando então tudo. Mas eu, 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 eu vejo, né, com essa chegada, abriu concurso público para a GCM. Temos novos GCM aí, a gente vê que quer trabalhar mesmo, hum. né? Até por ser mais jovem. Tem. Vontade. Tá Agora é alimentar aquilo ali que já está andando né? e Sim. melhorar cada vez mais. O Lúcio Bonteiro falou: parabéns, Gustavo. Até que fim, hein, Neguinho. O <laughs> <laughs> ah, um café é seu amanhã, Neguinho. <laughs> café Mas, do Neguinho. Vamos, o, aproveitando o gancho da pergunta do Edilson, ele, ele falou: eu não vou falar que é quase aquela, aquela guarita do centro de Ferraz. Né, porque ali não tem nem como o cara ficar ali, na verdade. mas faz a instalação, ar-condicionado. O cara tá à mercê dos dois lados da pista e. Acontecer. Que nem aconteceu, eu acho que foi em 2014, 2012. Aqueles atentados. Foi uma das primeiras. É, o cara fica acuado ali. Né? Então acontece. Você acha que ali teria que derrubar, construir, fazer um centro de informação? Porque. Cara, eu eu acredito que fechado não vai resolver. Não vai. Acredito ali que tinha que ser pelo menos um ponto de parada, para sempre ter o um policial, a GCM ali. Faz o que fazia antes, fica a GCM, para a base, mas não para parar, só carro na rua, para dar uma sensação de segurança. O que acontece? O Estado de São Paulo hoje, você pode observar, são poucas cidades que têm base, eles desativaram. Por que, que eu falo isso? Teve um, uns anos atrás, na época do Zé Biruta, e eu fui junto, o Ronil foi, o Ronil pode até contar isso aí, que ele foi lá, conversamos com o secretário de segurança do Estado de São Paulo e o Ronil naquela época ele estava numa briga para levar uma base policial lá para frente do atacadão na esquina ali do Parque dos Sonhos. Sim. e foi as palavras do secretário estatística que eu falei né, pontualmente aquela, aquela hora sobre os boletins de ocorrência e, e eles fizeram outra que a base policial o policial lá dentro ele não traz segurança nenhuma ele não pode sair dali e eles trocaram as bases policial não só em Ferraz isso, o estado todo, a de Ferraz ainda tá ali. Não funciona? Vai estar tá ali. Ainda tá ali. É. Mas eles, eles, eles acham que a Honda é melhor. É dois, três andando de moto, e traz mais segurança do que o Dois paradas ali dentro. O cara ficar coado ali. Segundo ele, tá trocando todas as bases e não, não, não tem mais base. Naquelas bases móveis, né? Que nem Eu acho que poderia deixar aquele ponto de parada e deixar a GCM ali direto. Entendeu? Uhum. Deixa a GCM direto ali. Que é mais fixo, é, né? É, e tal. Porque a GCM hoje, se dizer que é, ela tem o poder da polícia, ela pode parar. Eu, ela já anda com armas mais pesadas, ela sim. tem autoridade de polícia, ela pode levar preso. Por, por mais que a GCM... Tem que cuidar de prédios, de atribuições é, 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 da, da municipalidade, da cidade, mas é, eu acredito que coopera, assim na segurança. Eu acho que fechado ali não dá para ficar. Vai se fazer um... Para ali, mas tem o GCM ali. Acho que resolve, cara. Eu acho que não vai perder, não, né? É, é verdade. Ponte é depósito aqui. Eu boa noite, meu amigo. Um... Antes, antes, meu amigo. O... Antes, antes, gente, boa. Abraço antes. Gente boa. Davi... Mandar um eu, eu boa noite pro não... meu irmão aqui, Davi Everton Santos, fez comentário aqui. aqui. Obrigado, meu irmão. Comentando aqui. Senão, eu ia falar, chegar em casa, eu apanho, mas esqueci, meu irmão, ele não mora mais comigo. É, mandou embora. O filho, quando, quando cresce, criança. Meu irmão criou, né? Você criou ele mesmo, né, mano? um grande irmão, abraço, é. Binho. Pastor, não. pergunta. Na verdade, é, nós levamos lá a entrevista, eu creio que explicamos bastante coisas, falamos de bastante coisas. Vou deixar esses minutos finais, que nós terminamos lá, mas vou deixar o Gustavinho expressar aí tudo que tem que ser expressado, né, que talvez faltou. É, como considerações finais, Pastor, quero agradecer né, a oportunidade de estar aqui pela primeira vez. Me convida mais vezes. Hein? Pô, vai, vir, pô, vai vir, Gostou do espaço, convido? pelo menos? Top demais. Deus abençoe. Me <laughs> senti em casa. Vai melhorar. Não hein? sei se é porque eu vai. já tenho uma, uma relação com o Edilson de, de muitos anos. né? E a gente entende não porque a gente trabalhou muito tempo junto. Mas eu quero agradecer aqui a, o convite de vocês. Né? Agradecer as pessoas que estão assistindo neste momento. e dar é para estar presente lá amanhã. Pra nós aí, para prestigiar esse. Já convido vocês também. Pô, bom, e se vocês bom. não for lá, Não vai cancelar o negócio. <laughs> é isso aí, gente. É, é metas, né? E missão tem que. Eu costumo dizer todos os dias da minha vida. Esse vai ser o que eu mais vou correr para mostrar que a gente é capaz também, que a gente quer o nosso espaço, que a gente vai conseguir o nosso espaço. Isso aí. Manda denúncia. Tapa aberto. Não mudou o número, não. Hein? Mesmo. Obrigado, gente. Deus abençoe vocês aí. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus pela oportunidade. Agradecer meu parceiro aqui, meu irmão. Que Deus me deu. Formar uma parceria. É. Né? O Camacho. Nosso Nossa, boliviano você. aí. Agradecer um a presença brasileiro. do Perezinho. né Pere. Irene, grande parceiro. Humildade a sempre. A Irene ali também. Só tem cara de. Gente, cabão, é a Irene, né? mas é Rafael, viu? É, é que grande... o pai fala Irene, as pessoas acham que é uma mulher, é. Né? é Irene, não, Rafael. Mas é, Rafael. Agradecer o Jeffter aqui, que é um grande parceiro. Agradecer você, Gustavinho, pela amizade, pela continuidade. Tivemos algumas tretas aí, mas a gente foi maduro, sentou e conversou. É Para mim, tudo de bom desejo sucesso. Que Deus abençoe sua caminhada aí, mano. Tamo junto. E essa, Oi, essa é a história do Irene rapidinho? A história do Irene, sabe o que é Irene? Que ele ficava, quando ele era menor, ele ficava cantando. Oi, Irene! É? Oi, Irene! Aí ficou Irene! Aí ficou Irene, mano, ele gostava dessa música, ficava cantando todo dia, mano. Aí, todo tudo. dia, aí ficou Irene! Aí o nome artístico agora é Irene. É, Irene, ó. Olha o pessoal aqui, ó, MC Gustavinho, a gente canta também, viu? Então... Gustavo eu queria que você deixasse também antes de eu terminar o. Ou... É dia. isso aí, gente, estaremos lá amanhã, né? Tendo essa oportunidade presença de vocês, vou ficar muito contente. Vamos, sai pra frente só cobrança. Cobrar que nós tá aí. O que der pra resolver, nós vai. O que não der, nós vai cobrar também. Tá certo. <laughs> Amanhã, 9 horas, nós se encontra lá na Tô Câmara junto. dos Vereadores. Tá certo? Estamos terminando aqui mais um podcast, 15 edição. Né? Obrigado, Deus abençoe a todos os meus amigos que estiverem com a gente. Camacho, Edilson, Gustavinho. Valeu a todos aí que estão tá com a gente. Encerramos aí. Tamo junto. Graças a Deus.